Passageiro cai ao lado de uma fogueira e sofre queimaduras de 2º grau. Estamos com o cabo Mozart. Ele vai trazer detalhes desse fato que aconteceu. Motociclista embriagado colide em árvore. Passageiro cai ao lado de fogueira e sofre queimaduras de 2º grau. Conforme consta no boletim de ocorrência, no dia 12 de junho, por volta das 0 horas, a equipe compareceu ao MGC 342 KM 607, cidade de Frei Gaspar, onde o condutor da motocicleta Honda XRE 300 alegou que transitava sentido Teófilo Otoni a Frei Gaspar, momento em que perdeu o controle direcional, colidiu em uma árvore, tendo o passageiro caído ao lado de uma fogueira e sofreu queimaduras de 2º grau do lado esquerdo do corpo. O passageiro foi socorrido por uma equipe do SAMU, a unidade de pronto atendimento UPA de Teófilo Otoni. O condutor apresentou escoriações na mão direita e joelho esquerdo, sendo socorrido ao posto da cidade de Frei Gaspar e liberado posteriormente. Os militares perceberam sinais de embriaguez no motociclista, olhos avermelhados e fala desconexa, sendo realizado o teste de etilômetro que constatou 0,62 miligramas de álcool, quase o dobro que é considerado crime de trânsito 0,34 miligramas. Situação que culminou na sua prisão pelo crime de conduzir veículo sob a influência de efeito de álcool e conduzido à presença da autoridade de polícia judiciária. A Polícia Militar Rodoviária alerta que o consumo de álcool representa uma das principais causas de sinistro de trânsito graves, com lesões e mortes. Portanto, pedimos aos motoristas evitarem tal comportamento, providencie um condutor que não beba ou utilize a variedade de transporte público, ônibus, táxi, mototáxi, aplicativos, dentre outros. Relembramos que a MGC 342, assim como as demais rodovias da nossa região, são estreitas, sinuosas, com pouco ou sem acostamentos. Características que exigem um comportamento responsável e prudente dos motoristas. A velocidade considerada baixa pelo usuário da via pode ser incompatível com aquele trecho específico. Metropolitana sempre à frente com a informação, repórter Fabiano Dias.